Oh, meus queridos, que prazer estar aqui novamente dando aquelas dicas para vocês. Olha, eu quero perguntar para vocês uma coisa, vocês que curtem meus vídeos. Eu falo muito? Se eu falo muito, manda aí uma mensagem. André, fala menos. Porque eu recebi uma mensagem, foi a única, uma menina falando, você fala muito. E eu não quero desagradar ninguém. Eu estou aqui para fazer o melhor para vocês. Então, se eu falo muito, me dá um toque, tá? Aceito sempre críticas. Eu queria falar para vocês hoje sobre metais pesados. Vou dar um suco para tirar os metais pesados do nosso corpo. O que que causa metais pesados? Todos os alimentos que você come com agrotóxico é rico em metais pesados. Você lembra quando eu falo para vocês, não compra erva de rua que tem poluição, porque a poluição também carrega os nossos alimentos e as ervas medicinais em metais pesados. Então nós temos que ter muito cuidado com a nossa alimentação. Eu sei que é difícil, tá? Porque às vezes a gente não tem essa oportunidade de comer tudo orgânico, né? E também alimentos industrializados também é rico em metais pesados. Então vou ensinar um suco hoje. Primeiro vou ensinar para vocês fazer isso aqui, ó. É a folhinha de trigo. Só que tem que ser essa aqui, eu comprei num lugar que faz um amigo meu japonês, que vende produtos orgânicos. Então eu comprei dele. Porque não pode ser com agrotóxico, né, gente? Como é que a gente fazer uma desintoxicação com um produto com metais pesados? Então, vou ensinar para vocês como vocês podem fazer essa plantaçãozinha aí na sua casa de trigo. Olha, eu não tenho trigo aqui em casa, não vou mentir para vocês. Eu peguei aqui a sementinha de erva doce. É fácil de achar a sementinha de trigo. Lógico, produtos naturais, você compra fácil. Ó, você vai comprar um pedaço de feltro, ó. Assim, ó. Aqui eu tô usando essa assadeira pequena, mas geralmente todo mundo tem aquela assadeira enorme, ou senão um caixotinho de madeira. Então você compra um pedaço de feltro. Aqui tem ensopado, ó, tá cheio de água, ó, tá vendo? Ó, vou espremer pra vocês verem, tá cheio de água. Molhei ele bem mesmo. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos aqui pegar nossas sementinhas, nossas falsas sementinhas, e vamos jogar aqui, ó, assim, ó. Sameando, sameando. Isso aqui brota em poucos dias, tá? Aí o que você vai fazer? Isso aqui você tem que manter ele sempre molhado. Olha, eu joguei a sementinha, já estava molhado. Eu vou jogar mais um pouquinho de sementinha. De água na sementinha para ela germinar, ó. Fazer assim, ó. Ó. Você tem que molhar toda a sementinha, tá? Porque dessa forma que ela vai germinar, ó. Aí você deixa ela num local que ela vai germinar. Lógico, num lugar que não pega poluição, né? Deixa eu pegar aqui um paninho para limpar minha mão, tá? Então, esta é a forma, se você quiser cultivar na sua casa com toda a segurança a folha de trigo. A folha de trigo, ela faz uma desintoxicação celular. Então ela, junto com a salsinha orgânica, também com talo, e o inhame, ajuda a eliminar os metais pesados do nosso corpo. Principalmente quando a gente, durante anos, nós temos uma alimentação mal cuidada. Então, você fazer uma desintoxicação de vez em quando e procurar ter uma alimentação mais saudável possível, você pode combater e evitar inúmeras doenças. Olha, então eu vou pegar aqui um bom punhado, não pode faltar, de folha de trigo, um punhado de salsinha com talo e tudo, ó. Uma batata de inhame picada, descascada crua, e um litro de água. Vamos bater isso aqui, ó.
Bateu bem batido? Pode coar. Se seu intestino não está funcionando muito bem, não coa, tá? Mas você pode coar. Aqui eu vou coar só uma quantidade pequena, só para vocês verem aí, ó. Tomar 3 copos por dia disso aqui, gente, você faz uma desintoxicação. Faz isso pelo menos durante 20 dias. Você vai notar uma melhora no seu corpo num todo. Porque realmente faz uma... E fortalece ainda. Faz uma desintoxicação maravilhosa. A gente come muito errado, né? Muito. Aliás, principalmente a cidade grande, né? Aí o pessoal ainda que mora no interior, que mora no sítio... Apesar que estão usando tanto veneno, né? Em tudo. É uma pena. Não vou coar tudo não, viu, gente? Ó, vou deixar aqui. Só para mostrar para vocês. Aí na sua casa você vai coar todo. Ó. Então você vai tomar... Olha aqui. Saúde, olha. Você vai tomar... Pode ser 3 copos desse aqui. Cheio. Por dia. Pelo menos durante 20 dias. A sua saúde agradece. E nós também agradecemos, porque nós queremos você cada vez melhor e com muita saúde. Você tem alguma dúvida? Quer entrar em contato com a gente? Quer pedir alguma informação de qualquer tratamento natural? Manda um WhatsApp para 011-99162-9753, 99162-9753. Se preferir ligar, pode ligar para 011-2950-2304, 011-2950-2304. Já conhece meu canal no YouTube? Ainda não? Por favor, entra lá. Tem tantos vídeos legais lá para vocês, com tantas dicas. Tem assim, para parte estética, tem. Para parte de saúde, tem. De alimentação, tem. Então entra lá, tenho certeza que você vai gostar. Canal André Rezende, Rezende com S, e dica para os amigos. Um abraço, fica com Deus.